A companhia Quintetsu, que sobretudo tem serviços na área de Osaka e Kyoto, opera um comboio minúsculo para aqui, do Miyoshi Station, que tem o mesmo nome do templo que vou agora visitar. É muito interessante porque é um daqueles comboios de linha única, só há uma linha e o comboio anda para a frente e para trás da mesma linha. E eu acho que a única razão é este templo, que está implementado numa zona com uma história bem antiga, que é a zona dos Kofun, dos túmulos dos, bem, considerados primeiros imperadores do Japão, embora ainda não fosse na altura um império. Então, é isso que eu vou ver agora. Para chegarem aqui, podem apanhar na linha Kintetsu a partir de Kashiwara Station. Vê aqui muito bem, a linha do comboio foi criada para dar mesmo acesso ao Dom Miyoji. Estas são as lanternas mais antigas e a partir daqui, apesar de entretanto ter sido um bocado ocupado pela construção das casas, é a via processional que vai para o templo lá mais à frente. Daqui a menos de uma semana isto vai estar a abarrotar de gente, porque vai ser o Festival da Floração das Umé, que podem ser traduzidas por ameixeiras ou medronheiro. Então, como aqui se faz o Festival da Floração e há Umé no Dom Miyoji, isto vai estar cheio de gente daqui a 4 dias, portanto eu venho antes. Porque assim não temos multidões e as árvores na verdade já estão a começar a florir. Então, o Dom Miyoji Tenmangu é, como o nome indica, um dos templos de Tenmangu, há muitos, dedicado a Sugawara Michizane e outros membros da sua família. Já falei do Michizane e vocês vão ver, Sugawara Michizane é muitos templos no Japão e referido na história do Japão em abundância, por causa da sua história pessoal trágica que ficou na cultura popular japonesa. Então, qual é a origem deste templo? Eu vou explicando porque lá dentro pode não ser muito simpático estar a falar se houverem pessoas a prestar culto. Originalmente este é um dos templos mais antigos do Japão. Eu mostrei-vos ali no mapa da estação, nós estamos numa zona dos túmulos dos primeiros imperadores do Japão. Portanto, a fundação do Japão está toda aqui por esta área entre sul de Osaka e Nara. Tanto os túmulos como os sítios onde foram feitas as primeiras capitais, porque as capitais, falei um bocadinho mais disso noutros vídeos, as capitais mudavam de sítio quando o imperador falecia. Então de Nara passou-se para Heian, que depois passou a ser Kyoto. Então no século III, depois de Cristo, o imperador Suinin, que já agora foi o fundador do sumo, porque existe uma. O sumo não é só um desporto. É um ritual que está relacionado com o shintoísmo. Este imperador criou o primeiro santuário dedicado a um kami de um dos seus antepassados, portanto, da família imperial, o kami Hishino Mikoto. Era normal as terminações dos nomes das famílias imperiais serem no Mikoto. Então, esta Hishino Mikoto significa que era um antepassado da família imperial. Mais tarde, quando se deu a integração do budismo no Japão, muitos destes santuários passaram a ser shintoístas e budistas. É muito interessante que esta entrada tem estes dois pilares, tem a corda, que normalmente tem os santuários shintoístas, mas o torii mais convencional não está aqui, então vocês sentem, mas falta ali qualquer coisa. Ele vai ter um torii mais à frente, não se preocupe. Mais tarde, realmente, o budismo foi integrado neste santuário e, para simplificar a história, houve uma fase em que o budismo e o shintoísmo estavam os dois integrados no Dom Miyoji Tenmangu e depois houve uma altura em que se separaram. E a separação entre o budismo e o shintoísmo do Dom Miyoji Tenmangu aconteceu só definitivamente no século XIX, porque com a restauração Meiji, do imperador Meiji, houve uma política a nível nacional de restaurar o Shinto como religião nacional, uma cultura do nacionalismo fundada no shintoísmo.
E esta é a razão pela qual as pessoas estão a começar a vir aqui. É que aqui no Dom Miojo Temango há muitas umé, tanto com flores brancas como com flores cor-de-rosa. E elas estão na fase mais fofinha que existe, que é precisamente a fase em que as bolinhas das flores estão a começar a abrir. Que é aquilo que é mais poético e que é mais apreciado na cultura japonesa. Esta ideia de potencial do renascimento e da primavera que está a surgir, ou que vai surgir a seguir. Deixa-me ver se eu vos dou um bom panorama de algumas que já estão a abrir. Ali já está uma a abrir. As pessoas fazem excursões a sítios como este, onde há flores a começar a abrir, porque isto é muito simbólico na cultura japonesa. E fazer excursões para ver o abrir das flores é aquilo que os japoneses apreciam, porque tem uma marcação da passagem do tempo e uma promessa da primavera. Hoje, mais uma vez, está uma grande sorte no clima, porque não está a nevar e não está a chover, o que já não é nada mal. Então, cá está, durante o Festival das Umé, é muito costume as pessoas fazerem fotografias dos seus bebés, virem abençoar os bebés ao templo e fazerem sessões fotográficas dos bebés, está aqui anunciado. A bacia de purificação deste templo ainda não tem as conchas que era costume ter para nós banharmos as mãos e depois lavarmos as conchas no fim. As conchas deixaram de ser postas nestas bacias de purificação durante o Covid, que era menos uma coisa para as pessoas manusearem e trocarem de mãos entre si, menos um fator de contágio. E depois não voltaram a pô-las, de uma maneira geral, elas não voltaram a existir. Gostam da solução engenhosa com estas canas de bambu para fazerem a água escorrer de sítios diferentes, eu acho o máximo. Muita gente dá festinhas na cabeça do bufão. Por isso está mais polido na parte de cima da cabeça. Aqui também há uma com esta cor muito mais profunda, este rosa quase carmim. Esta é uma umé do tipo chorão. Vocês conseguem ver que os ramos inclinam-se para baixo. Há de muitos tipos. Muitos. Claro que estas plantas foram sendo maturadas, foram sendo escolhidas, as subespécies foram sendo depuradas por escolha humana. Então, sobre o Michizane. A família de Michizane morava aqui nesta zona, particularmente o tio e a tia, com a qual ele parcialmente foi criado, depois de ter nascido em 1845, esqueci dessa parte, nasceu, desculpem, em 845.
Nasceu em 845, foi criado com a tia e o tio, parcialmente, e desde muito pequeno, ok, isto é parte mitológico, mas pronto, desde muito pequeno supostamente ele teria manifestado qualidades de ser um gênio da literatura. Dominou o chinês clássico numa infância precoce, era um gênio da criação de poemas nos cânones da China clássica, logo aos 11 anos teria, ou antes dos 12 anos, teria criado a poesia tão inspiradora que os próprios membros da corte o citavam. Portanto, há aqui um folclore à volta da figura dele, de ser uma pessoa dada para as letras e para a criatividade e para a poesia acima do normal, claramente. Depois fez uma carreira a nível da elite literata da altura, veio a ter cargos administrativos, era muito confiável e, portanto, foi subindo na corte, foi declarado ministro, ou seja, alguém muito próximo do próprio imperador, mas depois foi um bocado vítima das conspirações e das quesílias da corte. E estas conspirações e estas quesílias fizeram com que ele fosse acusado de um crime que se considera que ele não cometeu, portanto foi injustamente acusado. E esse crime do qual ele foi injustamente acusado é que levou à sentença dele ser exilado para Kyushu. Por isso é que ele foi para Fukuoka, e eu já contei isso no outro vídeo, foi para Daisafu, para Fukuoka. Só muito mais tarde é que o culto ao Michizane veio a reabilitar a sua história como figura histórica. E a reabilitação da sua figura está hoje em dia plenamente verificada em muitos dos templos onde ele é cultuado, e por causa dele ter sido um literato, um académico, um poeta, um ministro, está muito relacionado com coisas como o sucesso na escola e os bons resultados nos exames. Isto porque, normalmente, no dia-a-dia do japonês comum, a razão pela qual as pessoas vão aos santuários, tirando, por exemplo, o início do ano ou os rituais de bênção das crianças, mas quase sempre é para pedirem boa sorte ou sucesso para alguma coisa. Este edifício muito impressionante, com este telhado de colmo, não é o edifício original. Os edifícios arderam em 1575 e, eventualmente, foram sendo reconstituídos. Portanto, esta é uma forma dos edifícios, que é uma forma do século XIX, mas que reproduz mais ou menos o edifício como ele era no início do período Edo. O que eu digo que reproduz é, os edifícios, quando eram reconstruídos, usavam exatamente as mesmas técnicas construtivas e os mesmos materiais e o mesmo know-how, o mesmo saber. Então, uma coisa do século XIX construída como no período Edo é mesmo materialmente igual ao que era no período Edo. Aqui neste palco, que está montado mesmo à frente do santuário principal, é que vão fazer as danças, que são as oferendas às divindades. As oferendas às divindades no shintoísmo são na forma de dança, executada por profissionais, vamos chamar-lhes assim, ou pessoas que especialmente se dedicam a isto, da parte aqui do templo, geralmente raparigas. Vou-vos tentar mostrar o fundo, que é uma pintura de pinheiro muito bonita. E o chão é em tatami. Portanto, o que vai acontecer na próxima semana aqui? Estas festividades nos templos, relacionadas, vamos chamar-lhe, com o calendário litúrgico, podemos usar esse termo na comparação, são normalmente festividades de entrada livre. É só uma questão de uma pessoa saber quando é que elas estão a acontecer. Agora, se podem filmar ou fotografar e, sobretudo, colocar isso na internet durante os próprios festivais, isso é outra conversa. Isso
depende um bocado do tipo de autorização que vocês têm para a captura de imagem e vídeo nesses eventos. Está aqui uma exposição de bonsai, incluindo alguns bonsai de umé. Olhem para esta coisa fofa. Então, depois do incêndio de 1575, sob o patrocínio do Oda Nobunaga e depois do Toyotomi Hideyoshi, este templo passou a ser um templo diretamente relacionado com o shogunato. E isso foi tão importante que, quando foi restabelecido o poder imperial com a restauração Meiji, o imperador Meiji decidiu, numa das suas visitas a esta zona, ficar aqui alojado, como que para recapturar este templo para a esfera da Casa Imperial, de onde ele originalmente vinha, quer dizer. É muito interessante que estes espaços são simbolicamente apropriados pelo sistema de poder vigente. Mas no fundo, a razão pela qual as pessoas cá vêm é as umas, é que são bonitas.